índice de desmatamento na Amazônia foi o menor já registrado nos últimos 23 anos. No Dia Mundial do Meio Ambiente, foi lançado um pacote de medidas para garantir o desenvolvimento sustentável com inclusão social. Serão novas unidades de conservação e ampliação de parques e florestas nacionais. O hino nacional da Conferência Rio Mais 20, composto pelo maestro João Carlos Martins, abriu as comemorações do Dia Mundial do Meio Ambiente no Palácio do Planalto. Na data, foi anunciado o menor índice de desmatamento da Amazônia nos últimos 23 anos. De agosto de 2010 a julho de 2011, houve uma redução de 8% em relação ao período anterior. E segundo o monitoramento do INPE, 81% da floresta amazônica continua intacta. Esse é o esforço de toda uma sociedade, de todo um governo, de toda uma equipe de funcionários, e aqui os meus agradecimentos também à Polícia Federal, ao Ministro da Justiça, à Polícia Rodoviária Federal, uma nova cultura de combater o crime ambiental, incluindo e protegendo o meio ambiente. E eu faço aqui uma homenagem àqueles que lutam pelas florestas, que morreram em combates e conflitos ambientais na floresta, está aqui o resultado que valeu a pena. 7 terras indígenas foram homologadas nos estados do Amazonas, Acre e Pará. Além disso, foi criada a Política Nacional de Gestão Ambiental em Terras Indígenas, a Negate. Nós não lutamos somente por demarcação de terra, né? Nós lutamos pela demarcação, pela proteção, pela gestão territorial. Então, nós queremos fazer do nosso jeito, e a Penegate garante isso, né? Uma gestão dos territórios a partir da visão, a partir das ações indígenas. A população indígena passa a contar também com um plano de ação para reduzir a mortalidade infantil e materna. A presidenta Dilma Rousseff assinou uma série de outros decretos e medidas que criam novas reservas ambientais e ampliam a área de parques nacionais e florestas. Entre elas, a criação do Comitê da Bacia Hidrográfica do Rio Paranapanema, entre São Paulo e Paraná, e do Parque Nacional Furna Feia, no Rio Grande do Norte. Segundo a ministra Isabela Teixeira, o governo pretende continuar ampliando as reservas, mas sem criar conflitos. E o processo de criação de novas áreas protegidas no Brasil vai compreender negociações mais amplas para evitar conflitos socioambientais. Que não adianta o Ministério do Meio Ambiente propor sem a devida interlocução com todos os envolvidos. Ao anunciar as ações, a presidenta ressaltou que mesmo com a crise econômica internacional, o Brasil não vai abrir mão da sustentabilidade para manter o crescimento com inclusão social e proteção do meio ambiente. Quem aposta na crise, como alguns apostaram há 4 anos atrás, vai perder de novo. Vamos continuar crescendo, incluindo, protegendo e conservando o meio ambiente. Nenhuma de nossas conquistas nós permitiremos que sejam destruídas ou derrotadas. Não vamos permitir que conquistas ambientais, econômicas e sociais sejam paralisadas e muito menos retardadas. Por maiores que sejam os efeitos, não vamos, como eu disse, abrir mão da sustentabilidade.